É nóis, Chop, na nave. Tá começando o primeiro vídeo do ano TV Mutano. Eu sou o Rano Mutano. Oxê, segunda-feira. Como tu tá, segunda-feira? Três paróquia ou versão de uma música conhecida? Oxê, como é o primeiro dia do ano? Faz. Se tiver primeiro dia do ano assim, que tem vídeo aqui no canal. Eu vou. Deixa um desafio. O primeiro desafio do ano. Se dia 31 de dezembro de 2017 eu entrar nesse canal e ver que um vídeo, qualquer vídeo que tem 50 likes ou mais, eu vou tatuar esse traço, vou desenhar um dragão imenso nesse traço. E se esse canal tiver 150 inscritos ou mais, eu vou fazer também. Ou se tiver os dois, eu vou fazer também. Não vai mudar nada. Então, que tal começar agora? Deixa um like e se inscreve. E pede para o seu amigo ou seu namorado se inscrever. Todo mundo que você conhece pede para se inscrever. Vamos chegar em 150 inscritos. Os 50 likes. Eu tô confiando em vocês. Vocês vão conseguir isso porque vocês são fortes. Todos os internautas são fortes. Até o próximo vídeo.